estamos sempre disponíveis, para vir aqui, para participar naquilo que for necessário para engrandecer, digamos, esta zona comercial aqui em Famalicão. Nós temos pedido à administração para ver se nos faculta alguns donativos em géneros para fazer as nossas feirinhas, os nossos artesanatos, e eles têm colaborado e nós também procuramos colaborar.